Edneu Cialan. Chique Red. Quatro,
Dá a ver. Bola da vez. Gente, rapidinho, eu só aviso. Quem está na CISREG amanhã, 8h30 aqui, a gente começa cedo para conseguir terminar cedo, ok? Todas as vezes eu vou na CISREG, a partir de 10h30 a gente vai se conta com a regra do Zé. Você vai jogar aqui, Bruno? Aqui, aí, ó. Eu chego aqui.
Passou, Arthur? Ainda. Não.